Prepara escoteiros que o jote vai começar agora. No o que? Não acredito. Convide a sua tropa, tem gente que adora e já não vi a hora. Se inscreve agora que ele bomba. Prepara. Se já tava com vontade, liga o teu PC. As tarefas desse ano não dão pra esquecer. Minha base é danada, a gente manda ver. Diamante tira fácil, pode crer. Vai. Solta o som que é pra me ver no shot.